Meus amados, a paz do Senhor Jesus, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal Compartilhando a Bíblia. Meu nome é Moisés Santos, eu sou obreiro na Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério e Missão, aqui no estado de Sergipe, na cidade de Aracaju. Estou de volta hoje para trazer mais um conteúdo aqui para o canal e no vídeo de hoje eu quero falar sobre a primeira mulher de Adão. Será que realmente existiu uma mulher criada por Deus antes de Eva, chamada de Lilith? É isso que nós vamos estudar nesse vídeo de hoje. E para isso, nós temos aqui alguns textos bíblicos que iremos utilizar como base para refutar este mito ou esta lenda acerca de Lilith, a primeira mulher criada por Deus antes de Eva. Então é isso que nós vamos estudar agora e eu recomendo que você esteja com a sua Bíblia em mãos, abra aí a sua Bíblia no livro de Gênesis, no capítulo 1, o versículo 27, depois iremos ler o capítulo 2 e os versículos de número 18, versículo de número 21, 22 e 23 e também Isaías capítulo 34, versículo 14, que é o texto aonde alguns utilizam para se referir a esta mulher chamada de Lilith. Então eles pegam um texto que tem como significado animais noturnos, e dependendo da tradução, você vai encontrar as seguintes palavras: animais noturnos, fantasmas, bruxa do deserto, espectro, coruja ou demônios. Então, independente da tradução, é isso que você vai encontrar. E quando vai para o hebraico, o significado dessas palavras é Lilith. Mas o que nós devemos analisar é todo o contexto e não apenas um único versículo. Até mesmo porque esse único versículo de Isaías, para quem sabe interpretar um texto, vai entender que ali não tem nada a ver com o paraíso, com Adão e Eva, e absolutamente nada a ver. Mas vamos ler aqui Gênesis capítulo 1, versículo 27, que diz: E criou Deus o homem à sua imagem, a imagem de Deus o criou, macho e fêmea os criou. Pronto. Esse versículo aqui, eles utilizam para afirmar que existiu uma mulher que foi criada no mesmo momento que Adão foi criado por Deus. Porque nesse versículo diz que macho e fêmea os criou. Alguns vão além e dizem o seguinte: que primeiro Deus criou um casal. Esse aqui foi o primeiro casal criado por Deus. O primeiro casal não foi Adão e Eva, mas esse casal aqui, porque ambos foram criados no mesmo momento. Por isso que o texto diz: macho e fêmea os criou. Mas não vamos entrar nesse assunto, vamos pegar somente essa parte que alguns dizem que aqui foi Lilith, que foi criada do pó da terra, no mesmo momento que Adão foi criado. E o que foi que aconteceu? Diz a lenda ou o mito de Lilith que esta mulher, ela não quis se submeter a Adão como o cabeça. Ela não quis ser submissa. Segundo a lenda, Lilith faz esse questionamento: por que devo deitar-me embaixo de ti? Por que devo abrir-me sobre teu corpo? Por que ser dominada por ti? Contudo, eu também fui feita do pó e por isso sou igual a ti, disse Lilith ao Todo-Poderoso, o qual retrucou que era assim que ele havia feito e assim continuaria. Lilith então se rebelou e decidiu abandonar o jardim do Éden. Adão, agora solitário e muito triste, suplicou a Deus soberano do universo: a mulher que tu me deste fugiu. Deus enviou então três anjos para trazê-la de volta.
Sanvi, Sansavi e Samangelaf. O nome dos três anjos ainda integram o folclore europeu e muitas pessoas penduram placas na porta de casa com os nomes desses anjos para afastar o espírito de Lilith. Os anjos Sansavi e Samangelaf voltaram então dizendo que Lilith havia se recusado a voltar. Foi quando Deus fez outra mulher para Adão, dessa vez de sua costela, para não correr o risco de que essa também se rebelasse. Como Deus, ele é onisciente, lógico que Deus não iria fazer uma mulher do pó da terra, até mesmo porque cientificamente já foi comprovado que seria impossível a replicação da espécie. Então, o que é que acontece? Quando essa Lilith, ela se recusa a ser submissa a Adão e ela foge do Éden, algumas outras, em outros escritos, você vai encontrar que ela blasfema no nome de Deus, ela clama o nome de Deus em vão e ela vai e sai do paraíso, vai embora, se recusa a retornar quando os três anjos vão ao encontro dela. E diz que ela acaba se tornando em um demônio noturno que atormentaria os homens. No capítulo 2, no versículo de número 18, diz: E disse o Senhor Deus: Não é bom que o homem seja só, falei uma adjutora que esteja como diante dele. Versículo 21 diz: Então o Senhor Deus fez cair um sono pesado sobre Adão, e esse adormeceu, e tomou uma das suas costelas, e cerrou a carne em seu lugar. E da costela que o Senhor Deus tomou do homem, formou uma mulher, e trouxe-a a Adão. E disse Adão: Esta é agora osso dos meus ossos, e carne da minha carne. Esta será chamada varoa, porquanto do varão foi tomada. Aqui, mais uma vez, os defensores dessa lenda, desse mito, eles tentam interpretar esse texto mostrando a seguinte visão. Como Adão está dizendo: Esta é agora osso dos meus ossos e carne da minha carne, dá-se a entender que houve uma mulher antes dessa e que essa outra mulher, ela não foi tirada dos seus ossos, mas ela foi feita do pó da terra, que no caso, a referência que eles dão é foi Lilith. Então eles dizem: Ah, se Adão está dizendo esta é agora osso dos meus ossos e carne da minha carne, é porque existiu outra que não era osso dos seus ossos e nem carne da sua carne. Só que o que Adão estava querendo dizer aqui era o seguinte: quando Adão olha para toda a criação de Deus e agora ele olha para Eva, ele diz: essa agora é osso dos meus ossos e carne da minha carne, porque as outras criações de Deus não tinha sido feita da mesma forma que Eva, ela foi feita. Então entendemos aqui perfeitamente que não houve uma mulher criada antes de Eva. Para finalizar este vídeo, nós vamos para o livro de Isaías, no capítulo 34, para lermos também o verso que os defensores dessa lenda, desse mito, tentam empurrar goela abaixo, querendo fazer uma associação entre o que está escrito em Isaías 34, 14, com o que está escrito em Gênesis 1, 27 e Gênesis capítulo 2, o versículo 23. E pelo que nós já lemos, não tem nada a ver. E olha só o que está escrito. Isaías 34, 14: E os cães bravos se encontrarão com os gatos bravos, e o sátiro clamará ao seu companheiro, e os animais noturnos ali pousarão e acharão lugar de repouso para si. Ali se aninhará a melroa e porá os seus ovos. Em outras traduções chama de coruja. Então ali se aninhará a coruja e porá os seus ovos, e tirará os seus filhotes,
e os recolherá debaixo da sua sombra. Também ali os abutres se ajuntarão uns com os outros. Então, essa parte aqui que fala sobre os animais noturnos, isso aqui tem o significado de Lilith. Então, eles pegam esse aqui, os animais noturnos, e querem afirmar que aqui está se referindo a Lilith, a primeira mulher que foi criada por Deus antes de Eva. Então, quando você lê o contexto, você percebe que não tem nada a ver uma coisa com a outra. Aqui está falando sobre a desolação de Edom, que Edom ficará deserta e se transformará em moradas de animais. Então, quando você olha para aqui, para esse versículo, não precisa você ser um bom interpretador de texto para você compreender que aqui não está falando de uma mulher, não está falando de demônios, mas está falando de animais noturnos, tipo corujas e outros tipos de animais como chacais, que eles costumam andar mais pela parte da noite. Então, essa história de Lilith, que foi a primeira mulher criada por Deus, baseado em Gênesis 1:27, Gênesis 2:23, Isaías 34:14, não tem absolutamente nada a ver. Porque quando nós vamos para as Escrituras, olha o que é que diz lá no livro de, na carta de Paulo a Timóteo. Primeira carta de Paulo a Timóteo, capítulo 2, o versículo 13, diz assim: porque primeiro foi formado Adão, depois Eva. Então, você percebe aqui que não existe nenhuma referência a nenhum outro casal antes de Adão e Eva, e também não existe nenhuma referência a nenhuma outra primeira mulher que foi criada antes de Eva. E quando nós vamos também para Gênesis, no capítulo 3, Gênesis capítulo 3, o versículo 20, diz assim: e chamou Adão o nome de sua mulher Eva, porquanto ela era mãe de todos os viventes. Então, deixa muito claro, Eva era mãe de todos os viventes. Não existiu nenhuma outra mulher antes de Eva. O que existe é um erro de interpretação de texto e pessoas que leem lendas, mitos, e tentam assimilar com o que está escrito na Bíblia, quando, na realidade, as Escrituras elas são claras demais e mostram aqui, não somente aqui, mas como eu já li para você na carta de Paulo, que não existiu nenhum outro casal antes de Adão e Eva, não existiu nenhuma outra mulher antes de Eva. Adão foi o primeiro homem criado por Deus. E em seguida da sua costela, através de um ato cirúrgico, Deus ele faz Adão adormecer profundamente. Foi uma espécie de anestesia geral. Em seguida, ele abre-lhe o peito, ou seja, uma cirurgia, serra-lhe a costela e tira essa costela e fecha a sua carne, ou seja, uma cirurgia plástica, para tirar a medula óssea que contém as células tronco vermelhas que os cientistas costumam utilizar no processo de clonagem. Só que no caso de Eva, não foi um clone que Deus criou, mas uma mulher diferente do homem, mas que contém a mesma matéria-prima que o homem foi criado. Então, espero que você tenha gostado desse vídeo, tenha compreendido e que você tenha ciência que Deus não criou nenhuma outra mulher antes de Eva. Lilith não passa de uma lenda, não passa de um mito. Se você gostou desse vídeo, compartilha nas suas redes sociais, grupo de WhatsApp, deixe um comentário por baixo dizendo se você já tinha ouvido falar sobre esta primeira mulher de Adão, chamada de Lilith, ou se isso para você é uma novidade. Espero que tenha gostado, se inscreva no canal, deixe o seu joinha, um forte abraço e até o próximo vídeo, se assim o Senhor permitir. Deus abençoe.